Fala, galera! Muita gente está me perguntando como é que anda a greve dos caminhoneiros. Eu já fiz uma live há 3 ou 4 dias atrás, atualizando como é que está o movimento dos caminhoneiros. Inclusive, eu falei dos portos que estão tendo engarrafamento de navio e que isso, inclusive, se perdurar, vai afetar também as viagens aéreas. Então eu procuro sempre atualizar o meu público como é que está a greve dos caminhoneiros. Ontem eu recebi esse vídeo que a gente vai ver agora, aonde parece que eles estão se dirigindo para Brasília. E aí, meu amigo, eu vou lhe dizer o seguinte: Brasília vai ficar pequena, porque a quantidade de caminhão que já está em Brasília e que está se dirigindo para a capital vai ser simplesmente impossível transitar por lá. Porque se todos os caminhoneiros resolverem ir, aí para mesmo, geral, trava tudo. Mas se uma boa parte for, já vai dar muita confusão. Então dá uma olhada nesse vídeo e deixa aí nos comentários o que é que você acha. Você acha que os caminhoneiros têm que ir para Brasília ou não precisam ir para Brasília, apenas parar o seu caminhão lá no acostamento, ou no estacionamento, ou num posto de gasolina? Me diga aí, que eu quero saber a sua opinião.